Olá, alunos, alunas e aluninhos! Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada! Aqui quem fala é o professor Rafael Guarapo, e nessa outra dica de removendo programas que talvez você não queira ou não utilize, existe um programa que já vem por padrão no Ubuntu que se chama, ou pode-se falar Shine ou Xine. Então, esse programa, ele reproduz vídeo, né? Dá para assistir música, várias coisas. Essa é a interface dele. Aqui apertando o botão direito, ele tem as suas opções. Eu, naturalmente, não gosto muito dele, da sua interface. E para ver vídeo, escutar música, seja o que for, em questão de multimídia, eu prefiro o programa VLC, que durante o curso já ensinei como baixar, instalar ele, personalizar. A sua interface é muito mais amigável, bonita, mais funcional, e eu prefiro ele. Então, o que que acontece? Eu vou aqui diminuir um pouquinho, eu vou colocar eles lado a lado. Tem aqui e temos aqui o Xine. Então temos aqui as duas interfaces dele. E o que que acontece? Por exemplo, quando você tem um vídeo, eu tenho essa pastinha aqui que eu exportei esse vídeo aqui. Se você clicar, por exemplo, um vídeo .avi e clicar o botão direito, você vai perceber que ele, por padrão, ele abre com Xine. E se for em propriedades, eu tenho a opção abrir com. Isso aqui eu já mostrei, né, que você pode trocar um aplicativo padrão. Por exemplo, ele está configurado para abrir por padrão o Xine. E ele reconhece automaticamente o VLC, que é o reprodutor de mídia, como recomendado, mas ele não está padrão ainda. Se eu clicar nele e apertar esse botãozinho aqui, ó, definir como padrão, ó, ele não muda, ó, definir como padrão, ó, ele continua abrindo o Xine. Então, toda vez que eu quiser abrir ele com VLC, por exemplo, tem que clicar o botão direito, abrir com o reprodutor VLC que aparece aqui. Mas ele não abre direto, nem eu colocando ele como aplicativo padrão para esse tipo de extensão, que é um vídeo comum aí, que normalmente quem trabalha com vídeo utiliza o formato AVI, é muito utilizado. Então, no meu caso, eu prefiro desinstalar ele para que isso não ocorra, porque realmente aqui não dá para tirar ele como aplicativo padrão. Se tiver algum outro método, não é um método amigável, e como eu não utilizo ele, e ele ficar por padrão para determinados tipos de arquivos e não dá para mudar, eu prefiro não ter ele. Então, se esse caso aconteceu com você, eu também recomendo que você desinstala, e eu vou mostrar como. E se eu observar aqui, ó, se você clicar no cantinho aqui, configurações do sistema, né? Esse aqui é o nosso painel de controle do Ubuntu. Temos diversas opções, temos a opção de detalhes e aqui temos os aplicativos padrão, né? Então, para música e vídeo, eu já botei o VLC, ó. Você pode alternar, ó, para música e para vídeo, tá vendo? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou entrar na central de programas Ubuntu. Ó, entrei. Você abre a sua central de programas Ubuntu, que você pode apertar o botão iniciar, escrever central, e já aparece a central de programas do Ubuntu. Aí, aqui no canto direito, tem a opção de busca. A gente vai colocar aqui o nome, XINE, né, Xine. E ele encontrou reprodutor de vídeo. Você pode clicar nele em mais informações, se quiser. Ó, até aqui. E se você quiser remover, você clica aqui, ó, remover. Ó, ele está preparando o caminho, né? E ele vai pedir a autenticação do seu usuário com qualquer programa que você deleta no Ubuntu. Ele pede a sua senha. Isso é questão de segurança. Você autentica e está removendo. Vamos lá. Ó, o tamanho dele é bem pequeno, né? Não ocupa tanto espaço. Ele vai deletar bem rápido, ó. Não vai ter grande dificuldade. E isso é legal, é porque às vezes tem programas que vêm e que você realmente não utiliza, ou se você tem outro programa que você considera melhor que ele. Por exemplo, eu não preciso de dois programas para ver vídeo, ouvir música. Eu já tenho um que sana essas necessidades. Então, nesse caso, eu posso ter somente um. Por exemplo, em edição de vídeo, eu tenho o KDEN Live, eu tenho o Blender. Então, nesse caso que eu uso esses dois programas, embora eles possam editar vídeos, eles são em praticamente a mesma categoria,
É certo que o Blender tem outras funcionalidades, mas botando nesse quesito, eles têm a mesma funcionalidade, eu posso ter dois que eu utilizo. Ou eu posso ter dois navegadores como o Firefox e o Chrome, porque eu utilizo os dois. Agora, aqueles aplicativos que você realmente não utiliza, é recomendado você desinstalar. É um espaço leve, mas para mim vai ser melhor quando eu vier aqui em propriedades do meu arquivo. E agora, olha só que legal. Ele não tem mais o Xsign instalado, então automaticamente ele reconhece aqui o VLC. É isso que eu queria. Eu queria que esse vídeo, ou Visual VI, ou e outros tipos de vídeo que era abria por padrão no Xsign, não abra mais. E mesmo mudando, não conseguia. Então desinstalou, pronto, resolveu. Agora o VLC vai realmente reproduzir todo tipo de arquivo que eu for abrir de multimídia, sem eu ter que ficar trocando, e nesse caso ele não queria trocar. Então resolver essa questão. E em questão, né, não é nem por questão de espaço em disco, é questão desse assunto que eu mostrei na aula, beleza? Então fica aí a dica. Outro pequeno detalhe é que se você abrir aí o seu terminal, que você pode abrir aqui no menu iniciar, escrever terminal. O terminal, se você nunca usou, não tem problema. É só você acompanhar aqui. A gente tem aula que a gente já explicou sobre terminal, tem um curso só para ele. Mas isso aqui tem a ver com Xsign, que ele fica alguns pacotezinhos dele que o próprio Ubuntu vai pedir para você dar um comando para limpar completamente. Então isso não vai atrapalhar o seu sistema, só vai remover os pacotezinhos dele, e a gente vai ver até pelo título que são dele. Existe um comando, é só você seguir, é sudo apt get update. A gente vai dar uma atualizadazinha, né? Então você aperta enter, ele vai pedir a senha do seu usuário. Igual na central de programas do Ubuntu, que pediu a senha do seu usuário, aqui ele vai pedir a sua senha. Você digita ela. A sua senha não é mostrada em caracteres, ela fica escondida, mas tudo que você digita ele reconhece. Terminou de digitar a senha, aperta Enter. Se você digitar errado, igual eu vou fazer agora, ó, deu erro, sinto muito, tente novamente. Eu venho aqui e digito novamente, e se for certo, ele vai atualizar. Isso aqui, ó, são links, né, os repositórios que você tem aí no seu Ubuntu. Então isso está atualizando, não está fazendo nada demais. Tá atualizando, como podemos dizer, parecido com o cache do navegador, tá? Então atualizada, verificando, ó, eu tenho aqui o Steam instalado, tenho o Google, eu tenho os pacotes aqui do próprio Ubuntu, né? Pacotes privados também. E ele tá dando atualizada. Agora você vai dar o comando sudo apt get upgrade. Ó. Beleza. Olha só. Olha o que que ele fala para você. Os seguintes pacotes foram instalados automaticamente e já não são necessários. Isso quem está falando é o próprio sistema para você. Então temos aqui, ó, se você vê alguns aqui, ó, lib, ó, Xsign 2, libxsign 2-bin, libxsign 2-doc. Então esses pacotes estavam associados ao programa Xsign. E ele fala para você, o próprio Ubuntu, ele recomenda para você utilizar o comando apt-get, parecido com o que a gente utilizou, mas você vai colocar auto-remove, você vai colocar aí para remover. Então ele vai limpar esses pacotes que não são mais necessários. Por que eles não são mais necessários? Porque a gente desinstalou esse programa e esses pacotes estavam associados a ele. Então, para que seu sistema fique totalmente limpo dele, você executa esse comando. Se você quiser instalar o programa de novo, ele vai instalar as suas dependências, os pacotes também relacionados a ele. Então, você pode ir na central de programas do Ubuntu, aqui à esquerda, voltar a instalar ele de novo. Mesmo procedimento, pesquisa ele, Xsign, entra nele, bota lá instalar e pronto. Mas nesse caso, que é o objetivo da aula, é limpar dele. A gente vai remover esses pacotes para não ficar ocupando espaços desnecessários, né? Pois esse programa não vou mais utilizar ele. Beleza? O que que eu vou fazer? Eu vou digitar o comando sudo apt get. Esse sudo quer dizer privilégio, né? Então
Vai dar o privilégio para você conseguir. Coloca o comando aqui, ó, igual ele tá me falando. Se você digitar qualquer coisinha errada aqui, não vai dar certo. Aperta o Enter e ele vai perguntar se você quer remover. Depois dessa operação, ele vai liberar 10,6 MB de espaço em disco. Se você não fizesse isso, não acredito que não teria tanta diferença, mas é legal você tirar os pacotes que você não usa, que não são necessários, porque eles são obsoletos, fica aí ocupando espaço à toa. Então, para o sistema ficar limpo, bonitinho, o próprio Muto recomenda para você. Você aperta a tecla S e diz sim, e se você quisesse cancelar, você colocaria um não, mas no meu caso eu vou colocar sim. Pronto, ó, ele vai remover esses pacotes, ó, lib.exe, né? Tudo referente a ele, ó. Vai fazer uma limpa e pronto. Se eu digitar, apertar para a setinha para cima, eu vejo os últimos comandos que eu usei, né? Pera aí. Upgrade, vou apagar aqui. Sudo apt-get upgrade. Ó, agora não tem mais aquela mensagem, ó. Tem zero pacotes para atualizados, zero pacotes novos instalados. Tá tudo certinho, ó. Ele não tá pedindo mais para remover nenhum pacote obsoleto. Beleza? Eu vou dar uma dica. Caso vocês não utilizem o cliente de e-mail Thunderbird, o que você deve fazer? Você deve desinstalar ele, caso você queira. Isso é legal para programas que vêm instalado por padrão e você não queira utilizar mais ele ou não utiliza mais, né? Nunca utilizou. Então, para quem não conhece, esse cliente aqui de e-mail é um excelente cliente de e-mail. Ele permite que você tenha conta, por exemplo, no Hotmail ou Outlook, como é mais conhecido agora, Gmail, Yahoo, um e-mail personalizado seu, seja o que for. Você pode juntar todos esses e-mails, né? Várias contas e fazer essa unificação. Ele tem vários recursos avançados de e-mail, como qualquer cliente, e de e-mail. E ele é muito bom, gratuito, funciona muito bem. Mas caso você não tenha essa necessidade e não queira mais ele, você pode desinstalar. Como que você faz isso? É fácil. Você abre a sua central de programas do Ubuntu e você pode visualizar os programas instalados. Ó, observe que já está sendo carregado, né? Essa primeira interface carrega aí os aplicativos. E temos aqui, ó, instalado. Instalados, né, no plural. Quer dizer aqui os programas separados por categoria que foram instalados. Ó. Se eu for em acessórios, olha só, carregando, ele vai mostrar vários acessórios que eu tenho. Muitos dele, caso você não queira que tenha instalado, queira remover, seja de acesso universal, ciência, engenharia, educativo. Então tem muitos programas aqui que você encontra que estão instalados, né? E como que eu faço para desinstalar? Eu posso rapidamente aqui, ó, efetuar uma busca, colocando aqui, ó, Thunder, ó, e já aparece, ó. Clico nele, mais informações. Eu posso ver até mais informações sobre ele e ele está instalado. Aqui tem uma imagem que mostra aqui a interface dele, né, de e-mail, tudo certinho. Ele é muito bem avaliado, muitas avaliações meio mesmo, né? Mas se você quiser remover, dá um clique. Observe que ele vai remover mais alguns pacotes. Esses pacotes que ele vai remover mais, observe que aqui fala, ó, que é um pack, né, de idioma português, tem o inglês também. E aqui, né, o RSS, né, e-mail. Então, esses aqui são complementos, né? O Gnome Support. Tem um suporte aqui do Gnome. Então, é pacote de idiomas que vem para ele, né? Para que ele fique em português, é claro, precisa desse pacote de português. Então, esses três pacotes são associados também a ele. Então, caso você não vá utilizar ele, e se você quiser retornar a instalar ele, quer conhecer ele, quer testar e quer utilizar ele, é só você clicar de novo aqui que vai ter o botãozinho de instalar. Você pode clicar aqui, ó, remover tudo. E olha só,
Ele vai pedir a senha, é claro, do seu usuário. Você digita ela. Pera aí. Opa. Vamos digitar certo para não ter erro. E ele vai começar a remover. Aqui embaixo você vê o quanto que ele ocupa de espaço. Da imagem 72, né, 3 megas de disco que vai ocupar. Ele tem os complementos padrões dele, de idioma. E para desinstalar ele, observe que o progresso, ó, é bem rápido. Ó, só nesses segundos que eu estou falando e já desinstala. Para instalar, pode ser que demore um pouquinho mais, mas não demora muitos minutos. Você clica em instalar, ele vai instalar. Agora ele removeu completamente. Legal, né? Observe que ele tem uma notificação que aparece aqui em cima, ó, né? Ele vai aparecer esse símbolo que não tem mais ele, ó. Antes ele tinha um íconezinho para acessar ele, agora não tem. E o que eu posso fazer? Eu posso clicar aqui no cantinho, encerrar a sessão e entrar novamente, beleza? Já já eu volto. Observe que aqui em cima, que tinha um símbolozinho, né, daquela cartinha clássica que é relacionada ao e-mail, observe que aqui em cima, ó, não tem mais, ó, não aparece. Então, ele precisou encerrar a sessão, né, e entrar de novo. Eu não precisei reiniciar o computador. Ele reconheceu que esse cliente de e-mail foi removido e também não aparece mais aqui. Se eu instalar ele de novo, retornar, né, ele retorna como era antes e eu posso utilizar. Então não é muito difícil fazer esse procedimento. Eu apenas deixo essa dica, essa observação, pois cada usuário tem as suas preferências, os programas que gosta de usar, os que não gosta. Então aqueles que realmente você não vai utilizar, por exemplo, no meu caso, eu tenho alguns e-mails, mas eu prefiro entrar no navegador, entrar no meu e-mail, né? Eu já tenho também lá o acesso deles salvos no navegador, então isso é uma coisa que normalmente utilizo. Você salva aí o acesso do seu e-mail, a senha, tudo certinho. Sem você ficar digitando a senha toda vez que for entrar. Normalmente eu tenho o e-mail principal do projeto, um e-mail pessoal. No mesmo que tenha quantidade de e-mail grande, normalmente a maioria é do meu trabalho, que eu entro lá. Vem muito spam também. Isso acontece no e-mail de todo mundo. Não tem jeito como fugir disso. Mas eu abrindo uma ou duas abas, normalmente até uma só, eu já acesso o e-mail que eu preciso, verifico e não preciso gerenciar tantos e-mails, utilizar tantos esses recursos. Até porque utilizo um Ultramail, que ele é muito bom, tem muitas opções, é bem completo. Então, no meu caso, e caso seja o seu caso, você pode seguir esses passos e ter aí os programas que você não utiliza. Como eu deixei na dica, na seta de programas, instalados, você pode procurar outros programas que tem instalado e você não quer que tenha, porque não vai utilizar mesmo. Então você pode efetuar esse tipo de procedimento.